viver o que a nossa está vivendo agora. Olha para mim. Se Deus perdoar essa geração, Deus tem que ressuscitar Sodoma e Gomorra e perdoar também. Essa geração não escapará do juízo que está por vir. Olha para mim. Eu estava dentro da favela pregando no Rio de Janeiro. E os traficantes tinham lá que estava com a ponto 30 na mão. O outro mais à frente lá tinha uma ponto 50. Os caras com fuzil. Eu falei, vocês pensam que são brabo, né? Vocês já acham que vocês são fortes com esse fuzil aí? Com essa ponto 50? Eu falei, vocês são tão fracos. Vocês trocam tiro com polícia, trocam tiro com rivais. Mas Deus mostra que vocês não são nada. Vem um mosquitinho desse tamanho, chamado Aedes aegypti. Morte vocês, vocês ficam sem força, defecando sangue e dependendo dos outros, e nenhum fuzil consegue segurar. Os homens não têm domínio. Se Deus quiser, só para você pegar, sabe qual é o animal que mais mata o homem no mundo? O mosquito. Se Deus quiser enviar uma praga de mosquito, Deus varre a humanidade só com mosquito. Você lembra do Covid? Olha para cá. Quantos valorizava isso aqui antes do Covid? Ó? Esse ar. Tu nem tava aí, filho. Nem dava a glória pelo ar que tu respira. Mas quando faltou... Você viu o quão importante é ter, né? Se Deus quisesse tirar o ar da terra, Deus mataria todos os homens sufocados, asfixiados. Tudo no controle, mas tem um juiz específico para um povo específico. A igreja não vai ser ajuizada, a igreja será tomada antes do juízo. Eita glória! Ah, eu tô seguro. Tá seguro o quê, filho? Tu acha que quando o dilúvio desceu, você acha que o pessoal não subiu pro monte? Mas a Bíblia diz que quando as águas do dilúvio pararam, elas estavam 7 metros acima dos maiores montes da terra. Não importa, quando o juízo de Deus descer, vai pegar todos. Só que enquanto o juízo está descendo, a igreja está na glória. Aleluia. E vai continuar com o amante ainda? Vai continuar jogando no jogo do bicho sendo crente? Vai continuar fumando cigarro ainda sendo crente? Vai continuar tomando uísque ainda? Vai continuar mandando nude pro teu namorado, pra tua namorada? Ou vai se consertar diante de Jesus? Vai ficar com esse orgulho besta aí? Se não me pedir perdão, não perdoo. Vai os dois pro inferno. Vai quem não perdoa e quem fez você pecar. Os dois. Porque aquele que sabe que seu irmão tem alguma coisa contra si, quando vier entregar a oferta, deixa a oferta no altar e vai lá e se reconcilia com ele e depois traz a tua oferta. Se Jesus trouxe você aqui nessa manhã, é para despertar a nossa vida aqui hoje. Eu não vim entregar chave de carro, eu não vim entregar bênção, eu vim entregar a maior profecia, que é a palavra de Deus. Você vai sair daqui mais forte daqui hoje. Você crê que Jesus está aqui? Então fecha os olhos.